Para fazer a cobrança de escanteio, põe a bola, marca, vai erguer para a grande área, correu para a bola, atenção, bateu, pegou a cabeçada, atenção, a bola passa, é gol, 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 Cruzeiro, Ramon. Zagueiro Ramon, no cruzamento da direita, na cabeçada, testada de cabeça, a bola entrou, valeu esse jogo ou não valeu? Ou valeu esse gol aí, Isabel Venço, não? Ramon, valeu, Ramon, na cobrança do escanteio, Rômulo pela direita, o Ramon chegou testando com tudo pro chão, sem chance pro Rafael.